you respond very evidently. In una certa maniera asciughe sempre, a pesar di avere un governo di schierda, a pesar di avere politica a favore di classi popolari, che sono cose molto importanti. Ma in Brasile il potere delle istituzioni finanziarie è un potere molto forte. E anche il Brasile ha una caratteristica molto importante, che tem relações com o neoliberalismo e o fato de ter bilionários muito poderosos e com uma característica e a riqueza é enorme. No Brasil tem um aspecto de um tipo de conservar um tipo de independência em relação com os países do centro, como os Estados Unidos, e de desenvolver relações econômicas e políticas com outras partes do mundo, mas esses são aspectos que são mais bem do sistema mundial, do imperialismo, que são muito importantes, mas isso não significa que a sociedade mesma, a economia mesma, não seja neoliberal.